Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Coloca a mão no seu coração e diga: vem Espírito Santo sobre mim, sobre o meu coração. Eu abro o meu coração para ouvir tua palavra. O Senhor tem uma palavra para mim hoje, e eu quero estar atento. Eu quero que essa palavra entre na minha alma, que essa palavra entre no meu coração e me transforme. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Nós estamos vivendo a campanha dos 7 mergulhos de Naamã. E nós estamos vivenciando os pecados capitais, porque Deus quer purificar nossa alma, Deus quer purificar o nosso coração. Na primeira quinta-feira nós falamos sobre o pecado da soberba, um grande pecado capital, e vimos que é o pior pecado, uma pessoa soberba, uma pessoa orgulhosa. Onde tem orgulho, Deus não pode entrar. Deus rejeita os soberbos e eleva os humildes. E nós vimos que o caminho para Deus trabalhar na nossa vida é a humildade, ter um coração simples, ter um coração humilde. Semana passada nós falamos sobre a avareza. Como deve ser o nosso relacionamento com o dinheiro? Como deve ser o nosso relacionamento com os bens que a gente tem? E Deus nos mostrou e ensinou que Ele quer de nós uma vida de simplicidade, uma vida de pobreza, uma vida de desprendimento. Não podemos estar apegados a nada dos bens que temos nesta terra, mas somente ao nosso Deus. Amém? Na homilia de hoje, nós vamos falar sobre o pecado da luxúria. Um pecado que é preciso que a gente fale dele com muita seriedade. Porque podemos também dizer que esse é um dos pecados do nosso século. Aliás, a cada pecado capital você vai ver que são pecados muito atuais, pecados do nosso século, porque a soberba está tão presente em todos nós. A avareza hoje em dia, o dinheiro, o apego ao dinheiro, apego aos bens, está tão presente nos dias de hoje. Mas também nós temos que dizer, a luxúria é o grande pecado da humanidade. A luxúria é o grande pecado dos homens. Veja que luxúria não tem a ver com luxo. Muita gente confunde luxúria com luxo. Não. Quando nós falamos luxúria, nós estamos falando do prazer carnal. Nós estamos falando das tentações da carne, a qual todos nós estamos sujeitos. Ninguém está livre de nenhum pecado. Essa é a grande verdade. Olha para quem está do seu lado e diga: você não está livre de nenhum pecado. Amém? Porque se a gente disser assim: ah, esse pecado aí eu não faço não, desse pecado aí eu estou livre, cuidado, que o próximo que o diabo pode pegar é nesse que você acha que você está livre. Não existe pecado que a gente não possa cair. Nós temos como cair em todos eles. O que nos impede de cair nos pecados é a graça de Deus. Esse é um dos pecados que nós todos temos que lutar. Crianças, adolescentes, jovens, adultos,
velhos, senhores, senhoras, todos temos que lutar contra o pecado da luxúria, que é muito forte. Paulo, em 1 Coríntios, não abra ainda a sua Bíblia, em 1 Coríntios capítulo 12, versículo 27, Paulo diz assim: ora, vós sois o corpo de Cristo, e cada um de sua parte é um de seus membros. E Romanos 12, 5 diz: assim nós, embora sejamos muitos, formamos um só corpo em Cristo, e cada um de nós somos membros uns dos outros. Diga comigo: eu sou membro do corpo de Cristo, eu faço parte do corpo de Cristo. Meus queridos, Paulo está falando uma coisa muito séria, que eu e você fazemos parte do corpo de Cristo, que eu e você fazemos parte do corpo da igreja. Eu pergunto a você, isto é pouca coisa ou é muita coisa? Fazer parte do corpo de Cristo, é pouco ou muito? É muita coisa. Aliás, é algo muito sério. Eu faço parte do corpo de Cristo, você faz parte do corpo de Cristo. Olha para quem está do seu lado e diga isso para ele: você faz parte do corpo de Cristo. Tá, Frei, o que que significa esta afirmação que Paulo está dizendo para nós? Significa que todo o pecado que eu cometer, eu estou ferindo o corpo de Cristo. Se eu cometer um pecado, eu estou ferindo o corpo de Cristo. Eu estou ferindo o corpo de Jesus. E com isso Paulo está querendo nos dizer que o corpo místico de Cristo não é só espiritual. Sem corpo, se a gente não tivesse corpo, não haveria pecado. Não. Quando eu peco com o meu corpo, eu estou ferindo também o corpo de Cristo. Em 1 Coríntios capítulo 6, versículo 16, Paulo diz: tomarei então os membros de Cristo e os farei membros de uma prostituta? Olha o que Paulo está alertando a sua comunidade. Aliás, Paulo está falando com a comunidade de Corinto, onde mais Paulo fala do pecado da luxúria é na comunidade de Corinto, uma comunidade onde havia a presença de Deus forte, uma comunidade onde havia dons carismáticos, uma comunidade acostumada a ver milagres, uma comunidade acostumada a ver prodígios, mas uma comunidade onde o demônio achou a brecha de colocar o pecado da carne. E aí Paulo está dizendo: olha, você vai tomar o corpo, o seu membro de Cristo, e você vai entregar ele a uma prostituta? Ou não sabeis que o que se ajunta a uma prostituta se torna um só corpo com ela? Está escrito: os dois serão uma só carne. Com isto Paulo está dizendo que se prostituir é prostituir a igreja. Gente, isso é sério ou não é? Sim ou não? É sério, toda vez que eu me prostituo, toda vez que você se prostitui, você está prostituindo a igreja de Cristo. E é por isso que, geralmente, esse pecado gera escândalo. Porque ele é tão forte, ele mancha tanto o corpo de Cristo que acaba gerando escândalo. Todo mundo se escandaliza. Não é todo pecado que a gente se escandaliza.
Se você vê uma pessoa comendo demais, ninguém se escandaliza por isso. Agora, se você vê uma pessoa traindo sua esposa, você se escandaliza, sim ou não? Se você vê um padre escorregando e caindo, você se escandaliza, sim ou não? Se você vê um senhor abusando de uma criança, você se escandaliza, sim ou não? Veja, é um pecado grave. É um pecado que fere o corpo de Cristo. Satanás não quer que a gente entenda isso. Satanás não quer que nós entendamos. Satanás quer que a gente entenda assim, o que a Rede Globo tem pregado, né? Meu corpo, minhas regras. Meu corpo, minhas regras. Eu faço do meu corpo o que eu quiser. Não é isso que a Rede Globo tem pregado? Sim ou não? Sim, a Rede Globo tem pregado isso. Tem colocado comercial, tem colocado música, que o teu corpo pertence a você. Não, o teu corpo pertence à Igreja de Jesus Cristo. Eu e você pertencemos à Igreja de Jesus Cristo. Eu e você somos membro do corpo místico de Cristo. Isso é muito forte. E aí Paulo, em capítulo 6, versículo 18, diz: por isso, fugi da fornicação. Fugi da fornicação. Foge. Porque qualquer outro pecado que o homem comete é fora do corpo. Olha isso. Qualquer outro pecado que o homem comete é fora do corpo. Mas o impuro peca contra o seu próprio corpo. E, gente, aqui está a gravidade. Eu sou templo do Espírito Santo. Você é templo do Espírito Santo. Coloca a mão no seu coração e diga comigo: eu sou templo do Espírito Santo. Enche a boca e fale: eu sou o templo do Espírito Santo. Isto não é pouca coisa. Aplauda isso. Aplaude, aplaude, aplaude. Primeiro Coríntios, capítulo 6, versículo 19, diz assim: ou não sabeis que o vosso corpo é templo do Espírito Santo, que habita em vós, o qual recebeste de Deus, e que por isso mesmo já não vos pertenceis? Porque foste comprados por um grande preço. Olha aqui, você não se pertence mais. Você pertence agora ao Espírito Santo. Você agora é templo do Espírito Santo. E por que que eu sou templo do Espírito Santo? Simples, porque Ele pagou um preço por você. Ele comprou você e colocou dentro de você o Espírito Santo. Ele colocou dentro de nós o Espírito Santo. Eu e você agora somos templos do Espírito Santo. Gente, o Espírito Santo está dentro de mim, o Espírito Santo está dentro de você. Amém. Diga: obrigado, Jesus, porque o Espírito Santo mora em mim, porque o Espírito Santo habita no meu corpo. Obrigado, Jesus, porque o Senhor me comprou com um alto preço, com sangue de cruz, e agora eu não me pertenço mais. Amém. Diga forte: eu não me pertenço mais. Aqui está o problema, gente. E aqui está o que nós precisamos entender. Eu, Frei Gilson, não me pertenço. O meu corpo não é meu. E é por isso que eu não posso fazer dele o que eu quiser. Você entendeu? O corpo é meu, faço o que eu quiser. Não. O corpo, a Bíblia está dizendo que o nosso corpo é de quem? Do Espírito Santo.
Então você não pode fazer tudo o que você quer com o seu corpo. Gente, aqui nós estamos entrando em algo muito profundo e aqui nós estamos entrando em algo muito sério. Se eu compreender que o meu corpo não é meu, eu vou começar a viver uma forma diferente. Sim ou não? Sim, eu vou viver de uma forma diferente. O meu corpo não é meu, portanto não é minhas regras, não é meu corpo, é corpo de Deus. E aí Paulo vai dizer em 1 Coríntios 6, 13, o corpo, porém, não é para a impureza, mas para o Senhor. Olha que lindo. Diga comigo bem forte. O corpo, diga forte, o corpo não é para a impureza, mas para o Senhor. E o Senhor para o corpo. Gente, olha isso. O meu corpo é para o Senhor. E o Senhor para o meu corpo. Isso é forte ou não é? O meu corpo é de Deus. Meu Deus do céu. O meu corpo é de Deus. O meu corpo é templo do Espírito Santo, que Deus que ressuscitou o Senhor, e aí a Bíblia está dizendo, também nos ressuscitará a nós pelo seu poder. Esse corpo que você tem, um dia vai ressuscitar. Gente, se o corpo da gente não fosse importante, quando a gente morresse, ia ficar aqui. Mas não, a Bíblia diz que quando Jesus voltar, todos os corpos ressuscitarão. E sabe por que o teu corpo vai ressuscitar? Por causa disso, porque Jesus pagou um alto preço por ele, porque o corpo é templo do Espírito Santo, o corpo é casa de Deus, o teu corpo é casa de Deus, e um dia ele vai ressuscitar e estará face a face diante do teu Deus. O meu corpo, o meu corpo vai ressuscitar. O meu corpo vai resplandecer. E é por isso que Paulo está dizendo, não, gente, o corpo não é para a impureza. O corpo é para o Senhor. Gente, é por tudo isso que o Frei está dizendo que o diabo ama esse pecado. Você está entendendo agora? Porque se o diabo consegue colocar na tua vida o pecado da luxúria, ele não está estragando só você, mas ele está estragando o corpo de Cristo, que é a igreja. Se o diabo consegue colocar em você o pecado da luxúria, ele está desagradando, ele está enfrentando o próprio Deus, que comprou esse nosso corpo com preço alto. Ele está fazendo com que a gente não viva a palavra, porque o nosso corpo não foi feito para a impureza, mas para o Senhor. Amém? Quem trouxe a Bíblia aí, levanta a Bíblia para o padre ver. Olha aí, tem mais gente trazendo. A salva de palmas para você. Para os que não trouxeram ainda, puxão de orelha, vai trazer toda quinta-feira. Você vai abrir sua Bíblia, 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 20. Para que serve o nosso corpo? Paulo está dizendo que ele não serve para a impureza. Para que serve? Olha aí para quem está do seu lado e pergunta para ele, para que serve o nosso corpo então? 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 20. 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 20. Amém ou misericórdia? Amém? Então eu quero ouvir sua voz. Para que serve o nosso corpo? O que Paulo está dizendo aí? Glorificai, pois, a Deus com o vosso corpo. Diga mais forte. Glorificai.
O seu corpo serve então para dar glórias a Deus. Amém? Aleluia. O meu corpo, o teu corpo não foi feito para o pecado, mas o meu corpo e o teu corpo foi feito para dar glórias a Jesus. Foi feito para dar glórias a Deus. Diga comigo: a partir de hoje, o meu corpo não será mais para a impureza, não será mais para o pecado, mas o meu corpo dará a glória a Deus. Amém. Mas o Frei precisa ir apertando o rojão, hein? Pode ir apertando? O nosso corpo será transformado. Filipenses 3:20. Nós, porém, somos cidadãos dos céus. É de lá que ansiosamente esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso mísero corpo, tornando-o semelhante ao seu corpo glorioso. Olha que forte. O teu corpo será igualzinho ao corpo de Cristo. Olha, o Senhor Jesus Cristo, que transformará nosso mísero corpo, tornando-o semelhante ao seu corpo glorioso, o seu corpo será igual ao corpo de Cristo. Amém. Jesus, ele falou muito sobre a impureza. E Jesus, ele foi muito mais forte ainda. Jesus quis destruir a impureza na sua essência. Jesus quis destruir a impureza na sua raiz. Enquanto já existia o mandamento de Moisés. E o mandamento de Moisés era não pecar contra a castidade. Aí vem Jesus e fala o seguinte: e existia um outro mandamento que diz: não cobices a mulher alheia, não cobices o homem do próximo, a mulher do próximo. Dois mandamentos que falam muito forte sobre a castidade. E aí vem Jesus e diz assim: todo aquele que lançar um olhar de cobiça para uma mulher ou para um homem, já adulterou com ela no seu coração. É forte ou não é isso? Jesus está dizendo que para você pecar o pecado da impureza, para você pecar o pecado contra a castidade, você não precisa nem ir para a cama com a pessoa, nem fazer sexo. Basta que você tenha desejado no seu coração e você já cometeu o pecado do adultério. Sabe quando a sua cabeça já fez tudo? Sabe quando você já fez tudo aqui? Muitas vezes isso daí já é o pecado do adultério. Jesus está indo na raiz do problema, e Jesus está constatando então que o pecado sai do coração do ser humano. O pecado sai de dentro do coração. E a palavra em Mateus 15, versículo 19, diz isso: porque é do coração que provém os maus pensamentos, é do coração que provém os homicídios, é do coração que provém os adultérios, é do coração que provém as impurezas. Olha isso, Jesus está falando que é do coração que provém o adultério, é do coração que provém a impureza. Jesus está dizendo então que é do coração do homem que vem a maldade, é do coração do homem que vem a impureza. Por isso, Jesus vai falar nas suas bem-aventuranças: felizes os puros de coração, porque eles verão a Deus. Por quê? Se eu não for puro de coração, não adianta. A castidade, ela começa com um coração puro, um coração íntegro, um coração puro. Para viver a pureza,
nós precisamos daquela palavra de Jesus: vigiai e orai, para que não entreis em tentação. Porque o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Alguém duvida que a carne é fraca aqui? Tem alguém aqui que tem uma carne forte? Tem alguém aqui? Todos nós aqui temos que dizer: a nossa carne é. Se a gente não vigiar a gente, e se a gente não orar, a gente cai ou não cai? Cai. Quem tem marido começa a olhar para o marido do outro. Tem mulher, mas fica olhando para a mulher do outro. Da outra. O namoro quer ultrapassar os limites. A carne, ela é fraca. E quando é que essa carne enfraqueceu? Porque a carne é fraca, sim, ela é fraca. E quando foi que ela enfraqueceu? Foi lá em Adão e Eva. Porque Adão e Eva, diz a Bíblia, que eles andavam nus. E o que, que significa andar nu? Significa que não existia malícia entre eles. Não existia essa malícia, esse desejo sexual que hoje existe no meio de nós. Era tudo controlado, era tudo em harmonia, era tudo harmônico, mas quando eles pecaram, desvirtuou tudo, acabou com tudo. E hoje, minha gente, nunca foi tão forte o pecado da impureza. E nós, hoje, mais do que nunca, nós estamos sendo bombardeados por todos os lados. É verdade ou não é? Você liga uma televisão, e o que, que você recebe nessa televisão? Você está assistindo o jornal, mas quando vai para o comercial, aí vai falar de uma cerveja, aí vem aquelas mulheres com os peitão de fora. Aí vai anunciar um carro, tem que ter mulher com o peito de fora. Vai anunciar um perfume, tem que ter mulher. Você vai assistir um filme no cinema? Ixi. Tem que sair correndo às vezes de lá. Eu me lembro que bem no início da minha conversão, nós tínhamos que fazer um trabalho de escola, e era, tinha que assistir um programa, tinha que assistir um filme no cinema. E eu disse para os meus amigos, eu estava no início da minha conversão, eu disse para eles: olha, eu só não quero assistir filme de pornografia, vocês escolhem qualquer um que não seja isso. E eles escolheram um que a capa parecia um filme de comédia, que não tinha nada a ver. E quando eu fui, minha gente, era aquela coisa, era meu Jesus amado. Aí eu estava no início da minha conversão, eu lembro que eu assisti o filme todo com os olhos fechados. E eles rindo da minha cara. Mas eu não estava nem aí. Sabe por quê? Porque eu queria a graça de Deus. Eu queria viver a graça. Eu não queria entrar naquele pecado. Porque a coisa era feia. É pela TV. É pelo cinema. Você vai assistir um filme. Se você não pular a cena, você não consegue. A novela nem se fala, a novela hoje é pornografia pura o tempo todo. Músicas, as músicas estão todas sensuais. Desculpa, mas o sertanejo de hoje em dia não é o sertanejo lá de trás. Não é verdade? Aquele sertanejo raiz, que falava da vida da roça, que falava aquela pureza. Não, hoje não. Hoje o sertanejo é malícia pura, é esfrega, esfrega. Virou outra coisa, virou pornografia. É ou não é? E não vem dizer que não é não. E às vezes está tocando lá na sua casa. E às vezes se eu for aí, deixa eu baixar a playlist do seu celular para ver que música você está escutando. Está lá. Está lá os artistas o sertanejo do momento. Aquelas músicas de corno.
não sei quem deixou não sei quem, e agora eu estou aqui, e vou trair você, agora também vou trair. E muitas vezes nós como cristãos, nós como os católicos, estamos dando audiência para essas coisas. É ou não é? Muitas vezes nós damos audiência aos programas que não prestam. Há programas de TV que só fazem piadas com coisas obscenas. E a gente está ali, a gente está assistindo. Gente, depois você quer ser santo se você só recebe coisa ruim? Como é que você vai conseguir ser santo? Como é que você vai conseguir ter coração santo? Como é que você vai conseguir ter coração santo se você só vê coisa errada? Se você só ouve coisa errada? Não tem como! O que falar do funk hoje em dia? Isso era música que não devia existir de forma alguma na sua casa, no seu celular, em lugar nenhum. São músicas que as pessoas muitos nos obrigam a ouvir, porque sempre quando eu vou ouvir funk, parece que toda a vizinhança tem que ouvir, né? Mas são letras que de sexo explícito. Desculpa, mulheres, mas são letras que desvalorizam vocês. E as mulheres rebolam, e as mulheres descem lá no chão. Está falando que ela é uma cachorra e ela está gostando. Está falando que ela é uma vadia, ela está gostando. Gente, a gente chegou num absurdo. E sabe qual, para mim, qual é o maior absurdo? É quando vê uma criancinha, ela começa a dançar o funk, começa a dançar esse sertanejo de hoje em dia, e papai e mamãe falam, olha que bonitinho. Aplaude. Nós temos que tomar cuidado. Porque o Satanás, ele descobriu. Na verdade, hoje Satanás não precisa ter trabalho. Antigamente ele tinha, para colocar uma cena indecente na TV, dava muito trabalho para o capeta, agora não. Para colocar uma música indecente, precisava de muito trabalho, agora não. Agora é fácil. Aliás, quem faz sucesso é quem tem música indecente. Bons cantores que nós temos por aí, bons artistas que nós temos por aí, já não fazem mais sucesso. Ótimas vozes, ótimos talentos. Não, não faz sucesso. O que faz sucesso é Pablo Vittar. É Anitta. Porque mostra tudo, né? Porque rebola. Anitta mesmo dizia, eu não canto tão bem, mas você sabe, né? Um pouquinho de canto com uma reboladinha já faz um conjunto perfeito. Aí ela mesma fala, porque ela sabe que não tem o talento que precisa. Não tem, não tem. Mas se rebolar, tem não sei quantos milhões de visualizações. A pornografia é o que mais vende nesse Brasil. Sabia disso? O que mais dá dinheiro é pornografia. E eu espero que você não esteja dando esse dinheiro para o governo ou para quem está destruindo as nossas famílias e as nossas crianças. E deixa eu dizer, o alvo agora são as crianças. Porque primeiro era para os adultos. Só pode assistir esse filme quem for adulto. Primeiro começou com os adultos. Foi liberando para os adultos. Você ia lá na locadora, tinha um lugarzinho que só os adultos podiam entrar, lembra? Agora não, agora tá, agora você pode baixar o que você quiser, na hora que você quiser. Só que agora estão investindo nas nossas crianças e estão sexualizando as nossas crianças. Meu Jesus amado, é de chorar. É de chorar. O sexo foi feito por Deus. Quem disse que o sexo é ruim, não? O sexo é lindo. O sexo é bonito. Foi criado por Deus para dar ao casal humano, unido pelo matrimônio, a unidade e os filhos. O ato sexual é a liturgia do amor conjugal, sua maior manifestação. Sim, o sexo é uma liturgia.
O sexo é uma coisa linda. O sexo foi criado por Deus. Mas preste atenção, sem amor e sem compromisso, no matrimônio, o sexo torna-se algo banal, vazio e perigoso. 1 Coríntios capítulo 7, versículo 4, Paulo diz assim: a mulher não pode dispor do seu corpo, ele pertence ao seu marido. E também o marido não pode dispor do seu corpo, ele pertence à sua esposa. Veja que Paulo está falando sempre de mulher e marido. Paulo não está falando de namorados, Paulo não está falando de noivos e Paulo não está falando de amigados. Paulo está dizendo que numa vida de marido e mulher, sim, pode ter sexo. Fora desta relação de marido e mulher, em matrimônio, não pode ter sexo. O sexo, então, ele é um pecado quando fora do casamento. É uma regra. É uma regra bíblica. Então significa que se você como namorado faz sexo, você está ofendendo muito a Deus, você está ofendendo o corpo de Cristo, você está pecando sim contra o sexto mandamento. Se você como noivo faz sexo, você está pecando. E se você mora junto, foi lá, pegou suas malinhas e foi morar com alguém, mas não casou na igreja, você está na mesma situação, filho. Mesma situação daquele jovem lá, que tá pecando com a sua namorada. É a mesmíssima coisa. O Catecismo da Igreja Católica, número 2350, diz assim: os noivos são convidados a viver a castidade na continência. Nessa provação, eles verão uma descoberta do respeito mútuo, uma aprendizagem da fidelidade e da esperança de se receberem ambos da parte de Deus. Olha isso. Os noivos são convidados a viver a castidade. Quer ser santo? Quer ser de Deus? Vai ter que viver a castidade. A castidade não é só para os padres, tá? A castidade é para você também. Todo mundo tem que viver castidade aqui. Daqui ninguém se safa. Olha aí para quem está do seu lado e diga: não vai escapar não, filho. Castidade para você também. Amém? Diga para ele: deixa de ser sem vergonha. Eu pergunto para você, a igreja é contra o sexo? A igreja é contra o sexo? Olha o que o Papa Pio XII disse: a igreja não é contra o prazer da relação sexual. O próprio Criador estabeleceu que nesta função os esposos sentissem prazer e satisfação do corpo e do espírito. Portanto, os esposos não fazem nada de mal em procurar este prazer e em gozá-lo. Sim, no prazer tem, no sexo tem prazer? Lógico que tem. É por isso que todo mundo faz. Porque se fosse ruim, ninguém fazia. Tem prazer? Tem. É ruim? Não. O Papa Pio XII. Se é dentro do matrimônio, você pode procurar esse prazer. Eles aceitam o que o Criador lhes destinou. Contudo, os esposos devem saber manter-se nos limites de uma moderação justa. Claro, tudo tem que ter moderação. E com isso o Papa está querendo dizer: cuidado, nem tudo no casamento também é válido. Nem tudo no casamento é válido. Porque você pode pensar assim: não, mas... já que então no casamento o sexo é liberado, então a gente pode fazer do jeito que quer? Não. Se você vai fazer um sexo anal, isso não é o jeito que Deus quer. E quantos homens obrigam suas esposas a isso? Elas não gostam, elas não querem, mas os homens obrigam. Isto não é amor, isso não é sexo, isso é violência. Porque você está fazendo algo que não é natural. Aquele lugar foi feito para sair as coisas, não para entrar nada. Sair. Porque tem gente que fala: mas tem um buraco lá, mas é para sair. Não é para entrar.
Aquele lugar ali é contaminadíssimo, é horrível. Quando você estiver lá no banheiro, dá uma olhada no que sai. Mas aí tem marido que obriga a sua esposa a fazer isso. Está errado. E aí vem as fantasias sexuais, porque já não se contenta mais com o sexo normal, aí quer inventar coisa, quer inventar moda. É sexo anal, é sexo oral, é sexo isso, é sexo aquilo, sei lá. Cuidado. Nem tudo pode no casamento. Não é para viver a orgia. Fazer sexo do jeito que quer. Pior do que bicho, porque nem bicho faz sexo assim. Nem bicho. Nem bicho faz sexo por onde saem as coisas. O sexo, fora do plano de Deus, ele vira uma bomba atômica. O sexo fora de Deus gera adolescentes grávidas, sem o mínimo de preparo, sim ou não? É interessante, o mundo hoje ele acha ruim quando as adolescentes ficam grávidas. Mas o mundo fica colocando as porcarias na televisão. Ou seja, o mundo incentiva o sexo, incentiva o sexo, incentiva o sexo. Aí quando os adolescentes ficam, as adolescentes ficam grávidas, olha que terrível. Sim, o sexo usado da forma errada gera filhos, gera adolescentes grávidas sem o mínimo de preparo para serem mães. Gera pais solteiros. Filhos abandonados, filhos aí que não sabem nem quem é o pai, porque vão fazendo sexo, depois vai descobrir quem é o pai para ver. Abortos, quantos abortos? Porque um sexo irresponsável é o que gera o aborto. Ah, nós temos que resolver isso, eu não queria ter esse filho, vamos abortar. Ora, seja responsável pelos seus atos. Agora vai matar uma criança pela sua sem-vergonhice? Uma criança indefesa que não pode se defender? E não venha me dizer que ali tem um feto, que ali não tem uma vida. Sim, ali existe uma vida, ali existe uma criança. Um dia você foi isso, um dia você foi um feto, um dia você foi isso, hoje você está vivo. Aborto, destruição familiar, o sexo irresponsável gera doenças como a AIDS. O mundo tem incentivado esse sexo irresponsável. E como é que o mundo incentiva? Use camisinha, não é assim? Gente, tem lugar aí que você vai, a camisinha tá, é de graça. Você não precisa pagar não. O que o governo está querendo dizer para você? Olha, faça sexo, mas use camisinha. E o mundo com isso, com a camisinha, querem evitar a AIDS. Não vai evitar a AIDS, porque a única coisa que poderia evitar a AIDS, as doenças, se chama castidade e não camisinha. Castidade vence todas as coisas. Ensinar para os jovens o momento certo. Papa João Paulo II falou sobre a camisinha. Além de que o uso de preservativos não é 100% seguro, Papa São Paulo, João Paulo II falando, não é 100% seguro, liberar o seu uso convida a um comportamento sexual incompatível com a dignidade humana. O uso da chamada camisinha acaba estimulando, queiramos ou não, uma prática desenfreada do sexo. O preservativo oferece uma falsa ideia de segurança e não pode preservar o fundamental. Não pode preservar o fundamental. E o que o preservativo não pode preservar? Não pode preservar a sua alma do pecado. Isso é o fundamental. Portanto, gente, nós precisamos mais do que nunca de educação sexual.
mas não educação sexual como nas escolas. Porque como é que é a educação sexual nas escolas? Ensina o teu filho a se masturbar. Ensina o teu filho como é que inicia ele no prazer. Ensina ele a descobrir o seu corpo, a sentir prazer. Isso não é educação sexual. Papai e mamãe, você tem que educar os seus filhos. Você não pode permitir na tua casa piadas indecentes. Você não pode permitir na sua casa filmes indecentes. Você não pode permitir na sua casa músicas indecentes. Você não pode permitir na tua casa novela. Não, você não pode. Amém? E se você deixa, você está se responsabilizando pelos pecados do seu filho. Porque é responsabilidade sua tomar conta dele. E a casa é sua, você tem autoridade para falar, na minha casa ninguém vai ver isso. Amém? Gente, eu com 7 anos de idade, a minha família se reunia na sala, e sabe o que eles colocavam para mim de 7 anos assistir? Colocava para mim assistir filme pornográfico. Com 7 anos de idade, uma família, meus tios, todo mundo, ali ó, para as crianças todas, meus primos todos, e nós tínhamos que ver aquilo. Isso é educação? Se não fosse Deus para me salvar, meus filhos, eu não estaria aqui hoje. Se não fosse Deus para me tirar desse mundo, eu não estaria aqui. Eu lembro que com 7 anos de idade, eu tapava meus olhos assim, ó. E minha tia me perguntava, você não gosta de mulher? E eu dizia para minha tia, papai do céu não gosta dessas coisas. 7 anos de idade. Alguma coisa me dizia que aquilo não era certo. Era Deus que no meu coração de 7 anos estava me salvando daquela vida de pornografia. Glória a Deus. Você tem que ter coragem para educar. Aí eu me lembro que quando eu já fui morar com minha mãe já é uma pessoa de igreja, meu padrasto, uma pessoa de igreja, eu lembro que quando eu ia assistir um filme que tinha segundas intenções, ele batia o pé e falava, você não vai assistir isso. E eu lembro que um dia deu um pega para capar, porque a gente queria assistir um tal de um filme lá, e ele falou, não vai assistir. E eu dou graças a Deus, eu fiquei bravo, eu fiquei chateado aquele dia, mas valeu a pena. Deixa teu filho bravo, deixa teu filho espernear, mas eduque ele, um dia ele vai dar valor. Educação sexual é conduzir o teu filho ao autocontrole. Ele precisa se autocontrolar, porque senão a gente vira igual animal, deu vontade de fazer, a gente faz. Tem pai e mãe aí que deixa os namorados, namorada dentro de casa, minha gente, fecha o quarto, ó, e aí eles vão rezar o rosário dentro do quarto. É melhor fazer aqui do que fazer fora, Frei. Cria vergonha na tua cara, sua casa está virando um motel. Você tem que chegar para os dois e falar assim, ó, sem ser vergonha isso aqui, viu? É para namorar de porta aberta. E se eu ver alguma coisa, ó, tem que botar ordem. E eu termino trazendo alguns pecados contra a castidade. Me empresta a sua Bíblia aqui. É da Ave Maria, essa? Me dá uma. Isso. Você não precisa abrir? Eu quero falar de um dos pecados da atualidade chamado homossexualismo. Já ouviu falar disso? Sim ou não? Tem pouco ou tem muito hoje em dia? Essa, meu... Ai, agora tá lá no... Tá lá nos deuses, né? Nos deuses desse país. Os nossos juízes. Os juízes, os deuses. Agora estão querendo criminalizar o homossexualismo como o quê?
como racismo, não estou entendendo nada. Para mim, racismo era questão de raça. Agora eu acho que estão querendo dizer que agora o homossexual é uma raça diferente. Você sabe o que isso significa? Que se eu fizer essa pregação de novo, quando essa lei for aprovada, rapidinho vocês vão me ver na cadeia, vocês não vão mais me ter aqui, viu? Os pastores, padres, vão tudo é preso. E eu estou nem aí. Se um dia essa lei for colocada, você pode ter certeza que eu vou ser preso. Pode ter certeza que eu não vou me calar, não. Porque eu não vou abrir mão da palavra de Deus para obedecer aos homens desta terra. Não vou. Eu vou falar, vou falar, vou falar, vou falar. Na verdade, não é eu que tenho que processar. Tem que processar a palavra. Não é a minha. A palavra de Deus. Processa a palavra. Processa Paulo que falou. Processa Jesus que falou. Preste atenção. Romanos vai dizer assim: por isso, Deus os entregou aos desejos dos seus corações. Preste atenção. As imundícies, de modo que desonraram entre si os próprios corpos. Trocaram a verdade de Deus pela mentira. Trocaram a verdade de Deus pela mentira. E adoraram e serviram a criatura em vez do Criador, que é bendito pelos séculos. Amém. Por isso, Deus os entregou às paixões vergonhosas. As suas mulheres, olha isso, as suas mulheres mudaram as relações naturais em relações contra a natureza. Do mesmo modo também os homens, deixando o uso natural da mulher, arderam em desejo uns para com os outros, cometendo homens com homens a torpeza, e recebendo em seus próprios corpos a paga devida ao seu desvario. Está claro ou não está? Está. A Bíblia está dizendo claramente que homens e mulheres se entregaram a relações antinaturais. Homens se entregaram para os homens e as mulheres começaram a se entregar para as mulheres. E a Bíblia está dizendo que isto é um desvario, isto é um pecado grave. Ei! Não é eu! Não sou eu que falo que é errado, eu não tenho nada a ver. Quem fala é a palavra de Deus. E se alguém não concorda, não está concordando com a palavra. Olha o que o Catecismo da Igreja vai dizer. Apoiando-se na Sagrada Escritura, 2357 o número. Apoiando-se na Sagrada Escritura, que nos apresenta como depravações graves. A tradição sempre declarou que os atos de homossexualidade são intrinsecamente desordenados. São contrários à lei natural. Por quê? Fecham um ato sexual ao dom da vida. Homem com homem pode ter filho? Mulher com mulher pode ter filho? Não, né? Não procedem de uma complementariedade afetiva e sexual verdadeira. Em caso algum, olha o que o Catecismo da Igreja fala, em caso algum podem ser aprovados. Em caso algum. Mas eles se amam, eles gostam dos outros. Não, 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 não. Vocês estão tudo perdido, minha gente. Está tudo perdido, está tudo errado. Não existe amor sem Deus, não existe amor sem verdade, não existe amor no pecado, não existe amor. Isso é uma farsa, isso está errado, isso é diabólico. E se algum homossexual está me ouvindo? Você tem que viver castidade. O pecado não é você sentir atração pela pessoa do mesmo sexo. Eu confesso que há pessoas que sentem tendência pela pessoa do mesmo sexo. Isto não é o pecado. O pecado é você querer praticar atos. E aí a igreja não pode concordar com isso. Veja, não é pecado você sentir atração. Mas agora,
porque você sente, você não vai fazer. Amém? Está claro, sim ou não? E você tem que ensinar isso para os seus filhos. Só que o que a televisão quer que a gente acredite? Não. Na verdade, tá uma confusão que agora quem está certo é o que está errado. Daqui a pouco, se tem um homem com uma mulher, vai dizer que está errado. Não, isso aí está errado. Tem que ser homem com homem, mulher com mulher. Está uma confusão. Então, o homossexualismo é sim um pecado contra a castidade. Eu quero falar de outro pecado que invade a vida de muita gente. O pecado da masturbação. Por masturbação se deve entender a excitação voluntária dos órgãos genitais a fim de conseguir um prazer venéreo. Na linha de uma tradição constante, tanto o magistério da igreja como o senso moral dos fiéis afirmaram sem hesitação que a masturbação é um ato intrínseca e gravemente desordenado. Eu não preciso te falar o que é masturbação, né? Você não é criança, você sabe. E a verdade é que jovens estão viciados nisso. E a verdade é que casais muitas vezes têm essas práticas. Quantas coisas o padre já escutou. A pessoa teve relação sexual agora, mas ela tem que se masturbar depois. Isso é grave. Isso é grave. Se você se masturba, é porque alguma coisa está muito errada com você. A sua sexualidade está tudo doida, está tudo desregulada. E talvez porque a tua cabeça está cheia de pornografia, a tua cabeça está cheia de malícia, o teu coração não está casto. Então você vai fazer sexo sozinho, porque masturbação é sexo sozinho. Você pode fazer sexo com homem, mulher com mulher, você pode fazer sexo com uma pessoa do sexo oposto, você pode fazer sexo com criança, você pode fazer sexo com animal, e você pode fazer sexo sozinho também. Sexo você pode fazer de todas as formas. Então a masturbação é fazer sexo sozinho. A igreja está te dizendo que isso é um pecado grave e que você precisa eliminar da sua vida. Amém? Por fim, eu queria também salientar, é um pecado grave cair no pecado da luxúria? É. Mas é um pecado ainda mais grave quem faz do sexo um lugar para ganhar dinheiro. Quantas pessoas alugam prostitutas para ganhar dinheiro? Gente, eu tenho dó desse povo, Deus tem que ter muita misericórdia das pessoas que fazem os filmes pornográficos. Deus tem que ter muita misericórdia das pessoas que fizeram seus motéis. Ou seja, eles constroem um motel para que ali as pessoas se percam. E quem construiu isso, quem está ganhando dinheiro em cima disso, eu tenho dó. Eu tenho dó. Porque se já é pecado quem entrou no motel, imagina o pecado de quem construiu o motel, quem está ganhando dinheiro em cima daquilo. Se já é pecado eu assistir um filme pornográfico, você imagina quem fez aquele filme pornográfico. Gente, a coisa é muito séria. E eu pergunto a você, você quer a luxúria ou você quer a castidade? Parece que não quer, não sabe o que quer. Você quer a luxúria ou a castidade? Você quer a luxúria ou a castidade? Então preste atenção, lute, fuja da ocasião do pecado, amém? Para você vencer o pecado da luxúria, você tem que fugir da ocasião. Fica com conversinha com quem não deve, aí depois você está na cama com essa pessoa. Foge da ocasião. Vai namorar sozinho no quarto? Vai dar problema isso aí. Vai dar problema. Tá morando junto? Vai se converter, vai lá, vai assinar um negócio lá para casar logo, filho, sai desse pecado. Ah não, Frei, é que eu estou querendo fazer a festa. Vai se preocupar com a tua alma, filho, sai desse pecado, deixa esse raio de festa para lá, vai salvar a tua alma,
para que você tenha uma festa no céu. Um bom exercício para quem quer dominar a carne é fazer jejum. É dominar a gula. Porque quem não consegue dominar o apetite nos alimentos, jamais vai conseguir dominar o outro, que é mais forte. Se eu não consigo, ai, eu estou com vontade de comer doce, e eu não consigo controlar esse desejo de comer doce, e tomar café, e de fazer isso, e de comer muito, cuidado. Você também não vai conseguir se controlar quando o desejo pela masturbação vier, quando o desejo pela traição vier. Você tem que começar a educar o teu corpo, a falar, não, você está com vontade de comer? Não vai comer. Você vai educar, você vai se tornar senhor de si mesmo. Está namorando? Evita as carícias do namoro. Gente, namoro não é para fazer carícia, não. Tem lugar que não pode tocar, não. O corpo dela ainda não é teu. Tem namoro que é tocar na bunda, e tocar nos peitos, e vai sentindo, e vai amassando. Aí, meu filho, aí não tem jeito. Aí o diabo já entrou. Olha, eu tenho conhecido namoros cristãos aonde tiraram o beijo. Tem um testemunho de jovens que estão se beijando pela primeira vez no altar. Mas não é porque não sabe beijar. É porque sabe que do beijo vai vir outras coisas. Porque o beijo, ele desperta um outro mundo. A carne já se prepara para outras coisas. E a mãozinha vai... E aí o padre tem que ouvir os pecados mesmo, porque a pessoa não entende que se ela continuar namorando desse jeito, ela não vai conseguir. Ela não entende que ela tem que sair da ocasião. A ocasião faz o ladrão, diz o ditado. Ah, o diabo sabe como faz as coisas. E deixa eu falar, o diabo tem paciência. Diga comigo, o diabo tem paciência. Não importa para ele se você vai cair no primeiro namoro, se é no segundo, o importante é que você vai cair. E aí você começa um namoro e fala, não, eu não posso tocar. Aí no segundo dia, só nas costas. Terceiro dia, só aqui embaixo. Aí depois já vai. De repente já está em tudo. Mas não tem o sexo ainda. Mas não vai demorar muito. O diabo vai conseguir pegar você. Eu me lembro de um jovem que chegou em mim e falou assim, Frei, eu durmo com a minha namorada todas as noites, algumas noites, né? Mas eu não faço relação com ela. A gente só dorme junto. Falei, meu filho, olha, escuta o que eu estou te falando. O leão, ele já está com você na boca, assim, ó. Vai faltar pouco para o leão te pegar. E o leão vai te devorar e você vai cair. Escuta o que eu estou falando. Em nome de Jesus, sai dessa cama com essa mulher, que ela não é tua ainda. Graças a Deus, ele ouviu meu conselho. Existia um santo da igreja que ele dizia assim, olha, o diabo, ele é... Se você colocar a rã, uma rã, numa água fria, bem fria, ela pula. Ela não quer água fria. E se você colocar a rã numa água bem quente, ela também pula. Ela não quer água quente. Ela vai sair daquela água, ela vai pular. Agora, se você pegar a rã e colocar ela numa água morninha, ela vai gostar daquela água morninha. E aí você bota um foguinho baixo. E aí vai cozinhando. E ela não percebe que ela está sendo cozinhada. Quando vai ver, esbugar os olhos, ela morre e está cozinhada.
O diabo faz a mesma coisinha com a gente. Não, não é pecado, tem nada a ver. Ele só está, ó, só está cozinhando. Para depois, ó, para de ser sonso. A castidade começa nos pensamentos e nas palavras. Tem gente que tem a boca suja. Para de falar palavrão. Isso é falta de educação. Tem gente hoje que tem, agora a moda parece que é falar palavrão. Palavrão pode falar. Pelo amor de Deus, isso é falta de educação. Boca suja. Piadas sujas, piadas indecentes. Não, na sua boca não pode ter isso. Na sua boca não pode ter pensamento errado. Chegou um pensamento, olha, eu tenho um exercício que para mim funciona muito bem. Toda vez que me chegar qualquer pensamento, seja malicioso ou pensamento que não deveria vir, a primeira coisa que eu falo é, o sangue de Cristo tem poder. O sangue, na hora, chegou, o sangue de Cristo tem poder. O sangue de Cristo, rapidinho esse negócio tem que ir embora. Porque o sangue de Cristo é mais forte do que qualquer tentação. Ele me comprou, Ele me pagou. E quando eu clamo o sangue de Cristo manda embora essa tentação maligna. Mas você tem que ter coragem. Tem pessoas que acham assim, a castidade é prisão. Mas eu vou ficar preso. Eu não posso fazer o que eu quero. Eu quero transar, padre. Eu conheço tanta gente que está transando, fazendo sexo e está com a vida presa. Não é feliz, não é feliz. E olha, eu conheço muita gente casta que é feliz, porque a castidade sim, ser fiel a Deus é sim a verdadeira liberdade que um homem pode viver. Porque ele não está preso aos desejos da carne, mas ele está preso aos desejos do Espírito. Isto é liberdade, isto é castidade, é isso que Deus quer para você. A grandeza do homem não está em dominar os outros, mas está em dominar-se a si mesmo. Amém? E por fim, se você não, sem a graça de Deus, você não vai conseguir ser casto. Nós precisamos da graça dele. Tem muita gente que fala assim, Frei, eu tenho lutado, eu tenho tentado, mas eu sempre caio no mesmo pecado. Por exemplo, eu tenho tentado lutar contra o pecado da masturbação, eu não consigo. Por quê? Porque você tem tentado com as suas forças, sozinho você não pode. É com a graça de Deus. Você que mora junto, você precisa da graça de Deus para sair dessa vida. Amém. Será que Deus falou com você hoje? Será que alguma coisinha bateu aí e falou, ixi, preciso me confessar? Sim ou não? Se bateu, está ótimo. Alguma coisa tem que mudar em nós. Fica de pé. Me dá um sol maior, ministério. Diga para o Senhor, fecha os seus olhos. Pede para Ele te libertar desse mal. A luxúria talvez invadiu a sua vida. A pornografia. Você que tem visto filmes pornográficos, você que no canal do YouTube só vê coisa que não deve. Você que tem tido conversas indecentes com pessoas, você que tem usado seu WhatsApp para ver coisas indecentes. Você que está no vício da masturbação, você que está vivendo a traição, traindo seu esposo, traindo sua esposa, em nome de Jesus, Deus quer te libertar hoje. Você que está, o Frei não falou muito disso hoje, mas você que está vestindo roupas indecentes, roupas maliciosas, roupas que trazem a luxúria, tem roupas de luxúria. E o Espírito Santo está mostrando para o Frei que tem gente que precisa abrir mão de roupas de luxúria. Você só comprou essa roupa porque você sabia que ia atrair os olhos das pessoas, ia atrair os olhos dos homens.
Isso é luxúria, joga fora isso. O teu corpo não é para você, o teu corpo não é para impureza. O teu corpo é para a santidade, o teu corpo é para o Senhor. Diga comigo, me liberta, Jesus.